Muito boa noite, pessoal. Muito boa noite aí. Vamos chegando para mais uma análise de edital. Vamos chegando, vamos chegando. Só vou confirmar se vocês estão me ouvindo bem, tá? Me avisa aí, por favor, se está tudo certo. Vou jogar o slide aqui também para ir testando. Tá online, né? Quem tiver online aí, boa noite, Cláudio. Boa noite, boa noite. Confirma aí, pessoal. Show de bola. Beleza. Tudo confirmado. Então, meu povo, grande satisfação estar aqui com vocês hoje, tá? Eu sou o professor Anacleto Lucena. Eu vou me apresentar aqui daqui a pouco para vocês. Mas já dando um spoiler do que a gente vai falar hoje, nós vamos fazer uma análise do edital da Câmara de Abreu e Lima. Abreu e Lima é um município aqui que fica a 30 quilômetros do Recife, tá? Tá dentro da região metropolitana, é bem pertinho. Então, tranquilo você morar em Recife, trabalhar lá, se você não quiser morar lá, tá? É bem tranquilo e a remuneração boa também da Câmara. Então a gente vai falar hoje sobre essa excelente oportunidade, né, que apareceu. As câmaras, pessoal, que estão com o movimento aí de fazer concurso em virtude de que muito carro comissionado, né? Muito carro comissionado aí. E eles estão com esse movimento aí de fazer seleção, tá? Pessoal, só me apresentando rapidamente aqui. Eu sou o professor Anacleto Lucena, tá? Vou botar aqui minha canetinha. Eu sou o professor Anacleto Lucena. Atualmente eu sou auditor do TCE de Pernambuco, tá? Então eu sou auditor aqui do Tribunal de Contas de Pernambuco. Sou bacharel em Ciências Contábeis pela UFPE, tá? Tenho pós-graduação em Gestão de Pessoas também. Fui aprovado e nomeado em Perito Criminal da Polícia Federal, tá? Segundo lugar. Fui auditor também do TCE Paraná, auditor de controle externo lá, tá? Fui perito criminal em Pernambuco, primeiro lugar. Fui também agente da Polícia Civil do DF, agente da PC, da PR, da PF, tá? Desculpa. Polícia Rodoviária Federal, fui técnico do TJ em Pernambuco. Enfim, tenho aí 10 nomeações em concursos públicos e atuo hoje na assinatura Platinum, tá? Na mentoria aqui do Estratégia Concursos. E tá aqui o perfil do Instagram aqui para quem quiser depois dar uma conferida, tá? A gente sempre está tentando passar alguma dica, alguma informação relevante sobre concurso. Pessoal, vamos logo para cima, tá? Já vamos começar aqui a falar os pontos gerais aqui do concurso. Lembrando que estamos com o status de edital publicado, né? Para 13 vagas, tá? Me chamou a atenção positivamente o número de vagas, tá? Na Câmara de Abreu. Diversos cargos, banca IGEDUC, tá, pessoal? Anacleto, que banca é essa? Veja só, Prefeitura Garanhuns, tá? Aqui em Pernambuco também. Câmara de Olinda, Câmara Municipal de Olinda, todos esses aí organizados pela IGEDUC, tá? A gente vai falar um pouquinho do padrão de prova delas, né? Eu sou o organizador da trilha da Câmara de Olinda, então eu terminei dando uma estudada aí na IGEDUC, então eu vou falar um pouquinho para vocês do momento certo. E, obviamente, nós temos aí, ó, nível médio e superior, tá? Médio técnico, 2.500 remuneração inicial, tá? Além das vantagens, tá? Além disso, ainda tem as vantagens pessoais. E R$ 4.000 aí, fora os adicionais para os cargos de nível superior. Inscrições, pessoal, do dia 19 do 2, então, ó, já está com inscrição aberta, tá? Já está com inscrição aberta aí. Até o dia 20, então fica atento aí ao período de inscrição, certo? Pagamento de taxa até o dia. Acredito que até o dia 20 também, ou 21, tá? Taxa ficou um pouquinho salgada, reconheço. E prova já agora, né? Prova aí dia 28 de abril. Uma curiosidade: os concursos organizados pela IGEDUC, o que me chamou a atenção foi justamente esse prazo bem curtinho entre o lançamento do edital e a prova. Câmara de Olinda também foi muito parecido, então realmente fica apertado o pós-edital. É mais um motivo de você fazer uma análise do edital, para você montar, basicamente, para que serve a análise do edital? Para montagem de planejamento, tá? É muito bom se a gente pudesse estudar tudo e tivesse tempo hábil, mas a gente sabe que no pós-edital isso não vai acontecer, né? Então, o
O planejamento é essencial para que você estude o máximo possível com qualidade. Lembrando, não é preferível que você estude um percentual, né, de acordo com o que é mais cobrado, enfim, e você mantém esse conhecimento, do que você sai atropelando, estudando tudo sem revisar. Enfim, é algo que a gente vê muito lá no acompanhamento no coach, né, do Estratégia Concursos, na minha mentoria, e no programa de coach também. A gente termina fazendo esses ajustes aí na preparação de quem chega, porque realmente estudo não é para ser atropelado, não é para ser alvoroçado, não é para ser de qualquer jeito. Estudo tem que ser programado, planejado, revisão, tá? E a gente vai falar um pouco disso também nessa análise edital. Então vamos embora. Vamos falar das vagas, né? Falar das vagas aí, hein, Arthur? O que é que tem aí de bacana? Vê só, galera. Nível médiozinho aí, ó. Apenas o nível médio, temos 6 vagas, tá? 6 vagas aqui. Cadê minha canetinha? Pra cá, criança aqui. Já tá aqui. 30 horinhas, tá? Para assistente administrativo. Vencimento, lembrando que ainda tem os adicionais, tá? Isso aqui é só o vencimento básico. 6 vaguinhas, tá? Uma vaga para tecnólogo, no que tem curso técnico de informática aí, tá? Uma vaguinha aí para analista contábil. Uma vaguinha para analista contábil. Lembrando que basicamente aqui é o contador, tá? Porque você precisa ter o CRC, ó. Você precisa ter o conselho lá, o registro no conselho. Então, e aqui basicamente eu achei muito, muito interessante, porque é analista jurídico, mas na verdade ele pede a inscrição na OAB. Então, aqui é para advogado, basicamente, também uma vaga. Técnico legislativo, 4 vagas aí, tá? Uma observaçãozinha, técnico legislativo, embora o nome seja técnico aqui, mas ó, nível superior, tá? Em qualquer área de conhecimento. Então, obviamente, a remuneração do técnico, ela é maior, né? Ela chega aí a R$ 4.000. Que às vezes você pode, assistir administrativo 2.500 e aqui 4, mas é porque o técnico legislativo, ele é um cargo de nível superior. Basicamente, pessoal, aqui são as atribuições do cargo. Não vou falar tanto porque vocês, isso aqui não é objeto de prova, tá? Mas basicamente aqui é o analista contábil, tá? Mazinho já se pronunciou aí, Mazinho. Mazinho já se pronunciou. Basicamente vai ser o contador da casa, tá? Cuidado, contadores, cuidado com o tribunal. Tá aqui o analista jurídico aí também, tá? Que vai prestar toda a assessoria jurídica, em projeto de lei, tá? Interessante a função também, tá? Realizar, ó, análise de relatório, demanda do Tribunal de Contas, ó, tá vendo? O assistente administrativo basicamente é o cara que vai tocar a atividade meio da Câmara, né? Aquela questão lá de encaminhar processo, preparar ordem, enfim, exposição de motivo, pareceres. Técnico informática vai cuidar da manutenção no suporte técnico lá da informática. E o técnico legislativo é o seguinte, ó, é uma função mais da área fim, ou seja, é uma função mais de sessão de Câmara, tá? Auxiliar nas comissões, realizar estudos, pesquisas, análises. Esse aqui ele já está mais ligado à necessidade dos vereadores, da Câmara, como órgão legislativo, tá? O assistente ele está mais vinculado à Câmara como órgão administrativo e aqui Câmara como órgão legislativo, beleza? Etapas do concurso, pessoal. Objetiva, provinha objetiva para todos os cargos e títulos apenas para nível superior. Qual que é o grande interessante desse concurso? Você pode prestar as duas provas, tá? Só preciso confirmar no edital, mas acredito que sim, porque ó, amanhã e tarde, turnos diferentes para o cargo de nível médio barra técnico e superior no período da tarde. Então, ó, você vai fazer a prova de 8 a 11h15, tá? 8 a 11h15. 8h15 a 11h15. Então, de 1h15 é que você, de 1h30 é que você vai começar a prova da tarde. Então, bem tranquilinho, tá? 3 horinhas de prova, não é uma prova cansativa. Vale a pena você prestar sim esse concurso. Pessoal, o que é o grande diferencial da IGEDUC, tá? A IGEDUC, ela está trabalhando num modelo de prova parecido com o SEBRASP, tá? De que maneira, professor? São 100 questões verdadeiro ou falso. Normalmente o SEBRASP são 120, tá? Então você já tem um referencial aqui. Porém, você tem uma nota mínima de 70 pontos. Parece ser alta, mas qual que é a vantagem?
No CESP, se você acerta 90 e erra 30, você fica com 60, então você estaria reprovado, tá? No IGEDUC tem uma vantagenzinha. Uma grande vantagem, na verdade, né? Se você acerta 90 e erra 30, sua nota. Aqui, desculpa, pessoal, não vai ter como ser isso, porque aqui só são 100 pontos, né? 120 seria o Sebrasp. Então vamos supor que são 100 pontos aqui. 90 ou 10, você fica com quanto? Você fica com 90, certo? Você fica com 90. Desculpa, pessoal. 80. IGEDUC é o contrário. IGEDUC, se tem 90 e 10 erros, você fica com os 90. Então, o que é que eu quero dizer com isso? No IGEDUC não há o famoso errado no acesso. Então, pode chutar a prova, tá? Uma observaçãozinha aqui. 3 horas de prova, mas é um tempo, na minha opinião, bem suficiente aí. Aqui eu vou falar um pouquinho sobre a distribuição aí dos itens, tá? São 30 itens para nível técnico e médio, divididos em língua portuguesa e raciocínio lógico-matemático. Meu povo, isso aqui, ó, está na Câmara de Olinda, tá? Já estou dando a dica, você vai tomar por base. A Câmara de Olinda tem prova agora a prova de Olinda, acho que é dia 11, né? No próximo final de semana aí, tá? Tá bem próximo. E conhecimento específico, 70 questões aí. Então, se você for fazer uma análise de percentual aqui tá 30% da prova, tá? 30%. E aqui está 70%. Mas eu vou mostrar para vocês que, a depender da quantidade de disciplinas no conhecimento, nos conhecimentos específicos, esse peso ele está mais ou menos distribuído igualmente, tá? Nível superior tem uma pequena diferença aí, porque nas 30 você tem um incremento aí de informática, tá? E então vai dividir um pouquinho mais aí entre as três disciplinas. E conhecimento específico mantém 70 pontos. Pessoal, quem tem mestrado no nível superior pontua até 4 pontos, tá? Quem tem pós vai pontuar 2 por título. Então, se você tiver, sei lá, 3 pós, você vai pontuar 6 pontos, tá? Mestrado, obviamente, é difícil você ter 2, mas aí vai ser 4 mestrado e doutorado 6. Veja que não é um absurdo aqui, não, porque você vai ter o quê? No máximo, hoje ainda é difícil alguém ter duas pós, mas vamos supor que você tenha duas pós. Você vai pontuar 4 pontos, que seria o mesmo ponto do mestrado, tá? Isso representa 4% da prova. Então, basicamente, título é bem pouquinho. Não, não acho que é uma coisa que vai mudar muita coisa, não, tá? Em relação a candidato habilitado, eles colocaram um número um pouquinho maior, né? Justamente porque tem um limite lá, então é mais ou menos uma perspectiva de cadastro de reserva, sabe? Pessoal, é importante que eu fale o seguinte, ó. Agora, deixa eu cortar um pouquinho aqui para a câmera aqui. Agora a gente vai dar uma olhada no conhecimento, no conteúdo programático do concurso. Vê só. Eu vou falar aqui já de algumas coisas, já tá ali de eventualmente alguma observação, alguma coisa que eu ache, tá? Mas uma coisa é certa, eu já vou dizer para vocês o seguinte. Quando eu fiz uma análisezinha aqui antes de entrar ao vivo, é muito conteúdo para pouco tempo, tá? Então, pô, professor, comecei agora. Comecei agora. Depois a gente troca uma ideia ali no privado, eu vou tentar esclarecer um pouco melhor agora. Mas assim, não acho que dá para você estudar tudo, tá? Então, vamos ter que fazer uma seleção aqui daquilo que é importante para o concurso, é aquilo que eu tenho aptidão para aprender. Porque, por exemplo, quando eu estudava lá, eu tinha uma dificuldade com estatística. Quando eu via que o concurso, assim, saía estatística no pós-edital, normalmente eu não estudava, porque nem todo mundo sabia, nem todo concurso caía. Eu não estudava. Dependendo, assim, um mês, dois para a prova, eu nem estudava. Por quê? Porque eu ia gastar muita hora ali e não ia ter retorno. Essa é a verdade. Então, essa análise é importante que você faça. Por quê? Porque o lençol está curto agora. Essa que é a realidade. Eu não estou falando do aluno mais avançado, o aluno que já detonou, que está ali só mantendo revisão. Não, esse aí pode pegar o edital do frente para trás. Eu estou falando quem já começou mais agora, já está um pouquinho. Não tem o um dia todo para estudar, tá? Aquela coisa um pouco mais difícil. Aí, lençol curto, a gente tem que ver o que é que compensa mais cobrir. Entenda. Tem uma disciplina que vale
a mesma pontuação. Vamos aqui colocar, né? Conhecimento específico, a gente vai dividir mais ou menos igual ali. É só a título de exemplo. Então, uma disciplina Y, ela tem 20 aulas. Uma disciplina X, ela tem 8 aulas. Né? Então, veja, se elas tiverem a mesma importância, para você chegar bem nas duas, você concorda que você vai ter que colocar um pouco mais de tempo na de 20 aulas, né? E se você colocar ao mesmo tempo, é provável que você estude bem às 8 e às 20 mal. Então, esses ajustes na preparação, obviamente, quando não se tem uma trilha estratégica, né, que eu, por exemplo, fiz a trilha estratégica de Olinda, então isso aí eu consigo ponderar bem no planejamento, você vai ter que fazer o seu. Então, muita atenção quando for montar seu ciclo de estudo, seu horário de estudo, para que você tenha capacidade de chegar na prova com condições, tá? Chegar na prova aí com bem para fazer uma boa prova e quem sabe aí colocar seu nome lá na lista de servidores da Câmara de Abreu, beleza? Então vamos embora. Vamos adiantar aí. Beleza, já tem aí, ó. Analista contábil é minha. Alguém já tomou a vaga da analista contábil, né? Mazinho aí já se declarou o aprovado. Então, pessoal, podem colocar no privado também, por favor, qual que é o cargo que vocês vão prestar. Porque quando eu for fazer análise aqui do conteúdo, eu dou um enfoque maior aí nas disciplinas, tá? Eu vi que já temos aí analista contábil. Já temos aí, eu acho que técnico também, né? Enfim, coloca aí pra gente fazer um bate-bola melhor com você, tá? Então, vamos embora. Conteúdo programado. Conhecimentos básicos. Vamos lá. Vamos lá. Nível médio e nível técnico. Já vou falar para vocês aqui, ó. Língua portuguesa. Eu vou cantar de novo isso aqui, vou ser chato. Pegue a prova da Câmara de Olinda, tá, galera? Porque vai ser o mesmo padrão de prova, tá? No conteúdo aqui, ó, eu vou fazer um destaque para isso aqui: compreensão e interpretação de textos, tá? Sem dúvidas alguma, esse aqui é o assunto que vai ter o índice maior de cobrança. Então, resolva muitas questões da IGEDUC, tá? Resolver muitas questões da IGEDUC para que você saiba como o examinador da IGEDUC gosta de abordar isso aí, tá? Uma coisinha aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Normalmente, banca menor tem um costume de cobrar ortografia, tá? Beleza? Tempos e modos, tá? Figuras de linguagem. Eu vou fazer uma observação aqui, porque normalmente a gente não estuda esse tipo de assunto em concurso grande, como organizado pelo SEBRASP, tá? Mas banca de um porte menor tem um desejozinho aí de cobrar esse tipo de assunto. Então, revise aí, tome uma atençãozinha com essas figuras de linguagem aí, tá? Aqui na parte de matemática, de raciocínio lógico matemático, eu vou fazer algumas divisões aqui, porque veja. Nós estamos aqui falando de lógica, em que parte? Aqui, ó. Proposições para cá, tá? Proposições, tá? Até equivalências lógicas. Aqui a gente chama da parte introdutória do raciocínio lógico, tá? Nós temos uma parte da matemática, da geometria aqui também, ó. Geometria, tá? Ângulos, ó. Áreas. Isso aqui é geometria. Então a gente tem uma outra parte da matemática aí também. A gente tem esse assunto aqui que eu sempre faço um destaque, que normalmente as bancas gostam, tá? Contagem e probabilidade. E conjuntos aqui, ó, que normalmente também as bancas gostam de cobrar. A gente tem análise estatística da Câmara de Olinda, que eu falo um pouquinho também sobre esse perfil da IGEDUC aí. Dê uma olhadinha, tá? Então tem uma partezinha de matemática, de raciocínio, é um edital completo, tá? Bem, bem pesado aí essa parte de matemática. Em relação ao nível superior, a gente vai ter língua portuguesa e matemática nos mesmos moldes, tá? Idêntico. Porém, informática, a gente tem que tomar um cuidado aí, ó, porque, ó, processador de texto, por exemplo, ele cobra Word e o BR Office. Planilha, Excel e Calc, tá?
Então você tem que, quando você for estudar esses assuntos aí, você tem que estar atento também a esses outros programas, tá? Tranquilo? Deixa eu ver se o sistema operacional está aqui. Segurança da informação, hoje é um assunto muito em voga, né? Um assunto muito cobrado aí. Parte de internet, navegadores também, tá? Correio eletrônico, procedimentos, armazenamento de dados. Eu não estou vendo aqui. Ah, tem, ó. Sistema operacional, Windows, destaque, tá? Windows. Oxe, Windows XP é o profissional. Isso aqui tá bem. Acho que isso aqui vão alterar, tá, pessoal? Ninguém usa XP mais, não. Enfim. Conhecimentos específicos aqui, ó. Assistente administrativo. Para ganhar R$ 2.500, pessoal. O que é que você vai precisar estudar? 70 questões disso aqui, ó. 70 questões disso aqui. 70 é muita coisa, tá? Seu foco maior vai ser aqui, ó. Administração geral e pública, você vai pegar basicamente. Poxa, ele jogou tudo. Então, a administração geral e pública vai ser tudo. Tudão. Ele nem separou aqui o que é que vai ser. O interessante seria se ele tivesse dado um detalhamento, tá? Do jeito que aqui é tudão. Aí vem matemática financeira, tá? Matemática financeira aqui, ó. Até aqui, tá? Até juros compostos. Aqui ele está cobrando estatística também. Então vamos lá, vamos colocar aqui as disciplinas aqui embaixo, ó. É, administração geral, administração pública, matemática financeira, estatística, tá? A gente tem direito constitucional, que eu já vi ali uma parte do artigo 5º, tá? É, artigo 1º ao 5º e 14 ao 16, tá? Essa parte de gerenciamento de qualidade, ele detalha aqui a parte da administração. Que estranho, jogou para cá, enfim. É, aí depois vem gerenciamento de projetos, também está dentro da administração geral. Não entendi porque está meio deslocado aqui, tá? É, hardware, periféricos, ou seja, informática, ele traz aqui na parte de conhecimento específico. Lei Federal 12.000, que é a Lei de Acesso à Informação, 14.133. Então a gente pode falar aqui que tem mais direito administrativo, certo? É, contabilidade geral, caramba, velho, pesado, viu? Contabilidade geral. Contabilidade de custos. Informática, já vou colocar aqui. Tá. Então, basicamente, ele ficou com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove disciplinas, tá? Se você for dividir 9 por 70, vai dar uma média aí de 8 tarefas, 7,8 questões por disciplina, tá? Aí quando a gente olha lá para o conhecimento básico, são 30 para 2. Ó, tá vendo? Por isso que eu digo, quando você olha, ah, conhecimento específico é tudo que é o mais importante e tal, mas tenha cuidado porque tem essas contas aí que você precisa fazer, tá? Tem essas contas aí que você precisa fazer. Você veja, são 70 questões mais 9 disciplinas, né, que a gente somou ali. Então, é, quando você divide ali, eu diria que é um concurso eclético. Você tem que estudar de uma maneira equilibrada todos os assuntos. Certo? Vamos aqui olhar outro cargo, tá? Deixa eu ver se alguém já respondeu. Técnico, isso aí, Cláudio. Técnicozão aí, tá? Então vamos focar em técnico também. A gente ainda detalhando um pouquinho mais aí quem está online, que a gente sabe que termina privilegiando quem está ouvindo. É, em relação ao técnico, aqui eu não vou comentar muito não, porque aqui basicamente é aquele padrão de técnico de informática mesmo, tá? Eu venho aqui, analista contábil. Aqui é que é topado, aqui eu gosto demais, eu amo isso aqui. Eu amo isso aqui, pessoal. Eu sou contador, eu sou formado em ciências contábeis, então estudo muito contabilidade, tá? E eu termino gostando pra caramba disso aqui. É, a parte de contabilidade geral, aqui... Eu vou dizer para vocês, ele cobrou tudo, tá? Porque ele cobra direitos, obrigações, patrimônio, escrituração, livros. O que ele não fala aqui são os pronunciamentos. Então, já digo para vocês que tá mais tranquilo porque ele não cita pronunciamento aqui, tá? Contábil. Mas, ó, demonstrações financeiras exigidas pela 6404, tá? Você tem que saber qual é. Se não saber qual é, saber quais são e como são, tá? Um detalhezinho aqui, ó. Contabilidade, ele pegou também a análise das demonstrações contábeis aqui, ó. Certo? A demonstração dos seus contábeis. Aí ele vem aqui, ó, contabilidade pública. MCASP, cadê o MCASP? Aqui, ó, MCASP vigente, tudão, tudão, tá?
Ele ainda vem com a. Deixa eu ver se ele vem com. Não de finanças públicas, tá? Resolução. Pronto. Aqui tá tranquilo, pessoal. Na verdade, para contador tá bem tranquilo, viu? Porque ele pegou o quê? Geral. Contabilidade geral. Contabilidade pública. Pegou análise de demonstrações contábeis. Aí ele vem direito financeiro, tá? Que basicamente é. Meio que você já também quando estuda contabilidade, você vê muita parte do direito financeiro, tá? Legislação complementar, que é o quê? Regime interno. Regimento interno, engraçado, regimento interno não caiu para o assistente de administração. Regimento interno da casa, lei orgânica do município, tá? A 14.133, então soma aí direito administrativo aqui, tá? Regimento interno e lei orgânica. Aqui. Eita, LRF, lei complementar. Lei complementar, ela entra dentro do direito financeiro, tá? Entra do direito financeiro. E aqui alguns artigos do Código Civil, ó. Ele especificou aqui 18 ao 38. Então, um pouquinho de direito civil também, tá? Analista jurídico, a gente está falando aqui de constitucional, desculpa, administrativo, constitucional, tá? Administração, direito administrativo, acho que repetiu aqui, tá? Direito administrativo, ficou um pouquinho, parece que o pessoal deu um copia-cola aí, ficou meio bagunçado aqui, acho que eles vão corrigir isso aí nos próximos dias, não sei. Direito civil, processo civil, tributário, tá? Digo para vocês, tá bem tranquilo, porque não tô vendo aqui previdenciário, tá? Então, para quem estuda aí para análise, para concurso de advocacia, acredito que. Exceto tributário, nem todo concurso cai. O resto você já tem com isso em base já. Então, só dá um gás aqui em tributário, tá? Obrigação tributária, papapá. Pronto, aí aqui, regimento interno, lei orgânica. Um pouquinho do direito financeiro também para todo mundo. Ó, e um pouquinho de direito, desses artigos aí do. Teto legislativo, que eu acho que alguém já falou aí, né? Que é o Cláudio. Ó aqui, Cláudio. Você vai cobrar aqui, ó, direito constitucional. Pegou pesadinho, hein? Por quê? Ele constitucional até que não. Ele foi até Ministério Público aqui, tá? Mais administrativo, tá? Direito civil, que normalmente não cai para técnico legislativo, mas colocaram direito civil. Falei aqui, eles estão cobrando muito, pessoal, porque é obrigatório, né, utilizar agora a 14.133, então precisando de pessoas com esse tipo de conhecimento. E a LRF, tá? Falar um pouquinho aí sobre essas férias aí, ó. Tá aí a Eduarda de Quadros Copat, segundo lugar para a Câmara dos Deputados, contador. O Lucas também, ó, primeiro lugar para Análise Legislativa da Câmara de Porto Alegre, tá? Juliene Vilela, primeiro lugar para concurso da Câmara Municipal de Contagem, Câmara Municipal de Pujuca, tá, pessoal? Andrelli, segundo lugar. Então, ó, pensando nisso, estratégia. Como é que faz, Anacleto? Na hora da compra, o pessoal vai deixar aí no chat aí do YouTube, tá? O link para você ir para os pacotes. Abreu e Lima 30. Cuidado, tem esse E aqui, tá? Abreu e Lima 30. Válido apenas até o dia 13 do 3, tá? 30% de desconto aí. Assinatura básica, ó, a gente tem duas opções: a de 1 ano e a de 2 anos. Um cartão aí, 12 de 109,90. Assinatura vale a pena se você for pensar em estudar para outros concursos, né? Que a básica, por exemplo, você tem acesso a. Câmara de AB, você tem acesso a todos os cursos que estão lá na plataforma Estratégia Concurso. E a assinatura Premium, que normalmente tem a trilha estratégica, nós temos aí para 1 ano 12 de R$ 219,90, tá? Lembrando que na assinatura é justamente o que eu falei, você tem aquela coisa mais completa, você vai ter todos os vídeos, cursos, vídeos, aulas, você vai ter o sistema de questões aí, que hoje tem mais de 2 milhões e 600 mil questões aí, tá? Você tem 15 mil aulas em áudio, você tem toda a plataforma ao seu dispor. A assinatura tem essa vantagem. Você tem tudão, tá? Por exemplo, na a básica você vai ter um sistema de questões, cast, livro digital, simplificado, mundo todo performance,
cursos especiais, resumos, marcação de desaprovados, mapas mentais. Veja aqui o quanto você não ganha, né, com uma assinatura. Aí na Premium, além de tudo que a básica tem, tem a trilha estratégica, o passe estratégicos, as monitorias e salas VIP e as rodadas avançadas de simulado. E a Platinum, além de tudo que todas têm, você tem o acompanhamento do coach aqui, ó, individual, tá? A trilha individual que o seu coach faz, comunidade Platinum do seu coach, discursivas ilimitadas com correção, além dos alunos presenciais, tá, pessoal? E ó, 30 dias de satisfação. Você compra, usa, baixa o material, se em 30 dias você não estiver satisfeito, sem burocracia alguma, é devolvido todo o seu dinheiro, tá? Então, ó, já falo para vocês, vale a pena, tá? Vale a pena você se dedicar. Deixa eu cortar aqui. Vale a pena você direcionar seus estudos, porque esses concursos de câmera, para ser bem sério com vocês, às vezes eles são assim, tipo patinho feio, sabe? Você vê, Abreu e Lima. Não é Recife, não é, teoricamente, não é na capital. O pessoal, ah, deve pagar mal e tal. Mas veja, se você for ver um servidor da Universidade Federal de Pernambuco, ganha dois mil e poucos reais, né? Vencimento inicial. Aí você vai para uma Câmara de Abreu e Lima, você já começa ganhando isso. Só que tem um porém. Na Câmara você tem recesso. Você tem recesso. As sessões não ocorrem todo dia de votação. Então quem presta ali serviço na parte mais da área fim, já estou dando a dica aí, tá? Além do vencimento básico, você tem vantagens na sua alimentação, tá? Todos os benefícios da Câmara de Abreu, eu não sei. Teria que dar uma olhadinha lá no portal, mas sempre tem alguma coisa, tá? Você termina conseguindo um reajuste aí muito acima do executivo, tá? Recentemente teve um reajuste astronômico aqui da Camaragibe, que é um município aqui vizinho de Recife. Então, assim, pessoal, concurso legislativo tem orçamento próprio, as despesas são mais enxutas, tá? Então, benefícios pessoais terminam sendo muito mais fáceis de conseguir. Você pode olhar o edital aí, 2.500, 4 mil, mas não acho que vai ser isso, não. Aqui que vocês tomem posse aí, eles conseguem aumentar muito mais fácil aí a remuneração, tá? Outra coisa, tem muito cargo comissionado também, então você, de repente, ali se destaca ali na Câmara. Aí vai ser assessor de um parlamentar, vai exercer uma função de direção, função complementar, função aí a mais, tá? Tem na soma no seu salário, certo? Deixa eu ver se alguém respondeu aqui. As inscrições até o dia 20 de março, tá? Tá bem próximo aí já. Tranquilo? Então é isso, galera. Satisfação falar com vocês aí. Bom feriado da Carta Magna aí para quem é de Pernambuco, tá? Para quem não é. A gente transmite para o Brasil inteiro, para o mundo também, né? Então, satisfação estar com vocês aí. Espero vocês aqui no estado de Pernambuco para esse resultado positivo. Valeu, pessoal. Grande abraço. Tchau, tchau.